A arquitetura é diferente, bem diferente do que a gente vê pelo Brasil. Outra diferença é o frio. Mesmo na chegada do verão, ainda tem gente andando de casaco pelas ruas de Moscou. Num primeiro olhar, é fácil encontrar muitas diferenças entre Brasil e Rússia, mas também há bastante em comum. Uma das semelhanças é o gosto pela carne, motivo de uma das principais fontes de comércio entre os dois países. Em 2016, o Brasil exportou para a Rússia mais de US$ 1 bilhão em carnes, suína, bovina e frango, frescas ou congeladas. E a parceria, que também se estende a outros produtos agropecuários, está sendo ampliada. Mas nós demos também um passo importante agora, porque entendemos que o comércio é uma via de mão dupla. Quem quer vender mais tem que estar disposto também a comprar. Então nós estamos abrindo mercado para o trigo russo, o pescado russo também em breve será encontrado nas prateleiras, no Brasil. E isso demonstra a nossa disposição em avançar. A demonstração de que o relacionamento, está sendo construído, está muito melhor, foi a postura do governo russo em relação à Operação Carne Fraca. Eles, desde o primeiro momento, reafirmaram a confiança no sistema de inspeção federal brasileiro, até porque eles estiveram aqui em auditoria e também foi um gesto para demonstrar: olha, nós confiamos no Brasil e queremos melhorar a relação. A Rússia é considerada uma parceira comercial importante. Esse é um dos motivos da visita do presidente Michel Temer a Moscou, a capital russa. Além da visita oficial, ele deve participar de um encontro com investidores russos, uma agenda que, segundo especialistas, sinaliza positivamente para o comércio entre os dois países. A visita traz uma não só a expansão do mercado, né, uma aproximação entre os países, mas também estreito diálogo político que favorece a tranquilidade dos mercados exportadores para esses países. A Rússia é o maior país do mundo, com mais de 140 milhões de habitantes. O Brasil integra com a nação asiática grupos importantes, como o BRICS, que reúne também Índia, China e África do Sul, e o G20, em que participam os 20 países com as maiores economias do mundo. Com a visita oficial a Moscou, o presidente Michel Temer quer ressaltar a importância do diálogo entre Brasil e Rússia e uma nova política com outros países, abrindo portas em todos os continentes. O que hoje se tenta construir e dizer é: olha, o Brasil é um ator relevante no sistema internacional. O Brasil passa, sim, por um momento que é de certa atribulação, mas isso não impede que o Brasil seja um ente cooperativo em âmbito multilateral. Então, a sinalização de uma viagem à Rússia ou de uma viagem à Noruega tem também esse aspecto de vender uma imagem de um Brasil que é multilateral.